Ligado no Carnaval, no segundo, Mocidade Olariense convida. E agora eu tô aqui com o Apolo. Esse cara aqui é que faz tudo acontecer. Pelo menos eu tô percebendo que ele é o operacional, é o cara que manda ver. E Apolo, o que a gente pode esperar dessa noite? Fala aí pra gente. A gente espera muito carnaval, carnaval de qualidade, grandes escolas reunidas numa noite só. E para brilhantar mais o nosso evento, claro, Ligados no Carnaval veio aqui para fazer essa cobertura super especial. E o que a gente espera é muita festa, muito carnaval, coisa de melhor, o que o paraense gosta realmente de fazer, um carnaval de boa qualidade. Então a gente pode dizer que isso aqui já é um esquenta poderoso para esse carnaval que vai começar, né? Que, aliás, já começou, né? É, graças a Deus, tudo está acontecendo, tudo está fluindo, apesar de alguns problemas que vêm acontecendo, mas a gente sobrevive. Aliás, está aqui no sangue, né, cara? Eu digo que nós somos loucos. Nós somos loucos, mas loucos pelo carnaval. Porque quando corre nas veias o amor, é incrível. Não tem como explicar essa paixão que se chama carnaval. Beleza. Ligados no Carnaval, no segundo, Mocidade Olariense convida. Thank you.
Yeah.
Fiquem todos com Deus. Obrigado à direção, o presidente aqui da Mocidade Olariense. Um beijo a todos. Em nome do Rancho, não posso mal virar. Fiquem todos com Deus. Valeu! Ligados no carnaval aqui na cobertura do evento da Mocidade Olariense Convida. E aqui eu estou com o Stélio, vice-presidente, que vai falar para a gente, Stélio. Qual é a satisfação desse evento, dessa mobilização de várias escolas aí para participarem do evento grandioso como esse hoje aqui? Primeiramente, agradecer a presença do Ligado no Carnaval, né? Nesse nosso segundo convida, um evento gigante, como você falou, com a presença de Rancho, a presença da Matinha, Guardiões e o Boêmios, né? Há 40 dias do Carnaval. É uma imensa satisfação receber essas escolas aqui na Mocidade Olariense, tendo em vista que todo mundo já está no clima de carnaval, né? E graças a Deus está caminhando. Em nome de Jesus, vamos fazer um grande carnaval em Belém. Beleza, e ligados no carnaval, fazendo aqui a cobertura e dando essa força. Tá vendo aí, a coisa está começando a esquentar.
Thank you.
beleza? Segundo, Mocidade Olarense é convida e estamos aqui agora com um cara que faz uma estreia hoje. Acho que é uma estreia, né? Fábio Moreno, intérprete da Mocidade Olariense. E aí, Fábio, como é que tá o coração? Salve, família Ligados. Quanto tempo? Ligados, carnaval. Satisfação imensa. Não, porque não é bem uma estreia, porque já teve o lançamento do samba e a minha apresentação como intérprete da escola. E a expectativa é grande, né, para esse convite. A casa tá lotada, a quadra tá lotada. A Olariense, ela vive um momento diferente. Revive, na verdade, né? Volta a receber o grande público e promete levar um grande carnaval para 2023 para brigar pelo título do grupo de acesso e voltar ao seu lugar, que é o Grupo Especial, uma escola que já aí comemora 49 anos e que ano que vem espera comemorar o seu jubileu de ouro, né? No grupo especial. A gente vai dar ênfase mais para o samba, que é uma reedição, né? Carnaval de 1985, e a gente vai reeditar esse samba aí com toda a comunidade, todo o elenco vai estar aí para fazer essa festa. Estão ligados no carnaval, Fábio Moreno, showman aqui, ó. E agora eu tô com uma figura aqui importantíssima, que é o cara que carrega o piano da escola, é o cara que faz a escola ir pra avenida e que sem ele, com certeza tem muita dificuldade. Então eu vou falar aqui com o Fábio, presidente da Mocidade Olariense. Fábio, qual é a representatividade desse segundo Mocidade Olariense Convida? Fala pra gente aí. Para nós é uma honra estarmos aqui nesse evento onde se valoriza a cultura popular, no segmento carnaval. É um desafio muito grande, né? Porque vocês sabem que em Icoraci a logística se torna triplicada para as escolas. E todas as agremiações que nós fizemos, entramos em contato, inicialmente... foi o sim, entendeu? Nós tivemos o sim como resposta e para nós é um motivo de orgulho, porque a Mocidade Olariense vem galgando espaço no carnaval novamente, né? Porque, como todos sabem, a história da Mocidade, já teve seus anos áureos do carnaval e por algumas situações foram decaindo e agora, no momento, encontra-se no estado de ascensão. A gente está vendo assim aqui, na movimentação que foi, acho que foi bem divulgada aqui nesse distrito, né, de Belém, que é Icoraci, porque a gente está vendo assim muita gente chegando. Teve essa preocupação da divulgação no distrito, como é que foi isso aí? Nós temos uma parceria muito boa com os meios de comunicação de Icoraci, com as rádios comunitárias, com as páginas das redes sociais, da Vila Sorriso, Edson Lima, uma pessoa que contribui muito para a divulgação, os próprios integrantes da Mocidade Olariense, os integrantes das outras agremiações que compartilharam direto. Eu acho que isso é o grande motivo, entendeu, do sucesso do evento. Estão ligados no carnaval, deseja sucesso aí no evento. E a gente está aqui cobrindo, segundo Mocidade Olariense Convida. Valeu. O sorriso que vem da vila é a alegria da gente. Salve a mocidade. Canta, canta, canta. Salve a mocidade olariense. Salve a mocidade.
presidente Fábio, muito obrigado pela oportunidade, toda a diretoria, equipe de carro de som, satisfação imensa estar com vocês. Jacaré, que bom estar com o time de novo. Vambora. Bateria, vambora. Quero ver a voz do coração, hein? Clima de avenida. A porta bateira. Presidente Fábio, a voz que vem do coração de vocês, hein? Quero ver todo mundo pulando. Quero ver todo mundo pulando. No clima, no clima, no clima. Energia, energia. Energia. Professor Eduardo, agora a voz que vem do coração comigo. Meu carro de som. A voz que vem do coração comigo, carro de som. A voz que vem do coração comigo, carro de som. Depois a bateria. Solta a voz! Que vem do seu coração! Sim, você pode vir também, não? Solte a voz! Que vem do seu coração! A bateria pelinha agora que eu tiro pelo povo da comunidade contigo. Família azul e branco cantando, hein? A voz que vem do coração é de vocês. Solte a voz! Eu quero ouvir a comunidade da Vila Sorriso comigo. O povo do Boêmio também pode vir comigo, família. Solte a voz! O samba vem do fundo da alma. E é por isso que eu digo, minha comunidade, solte a voz que vem do seu coração. Já veja nossa escola na avenida. Já veja a mocidade entrando na avenida. Canta, família azul e branco! Entra no clima, mocidade! Vambora! Oh,
chorar, minha escola! Solta a voz! Você, menina! Vai, vamos lá, tá cheirosas. Tá lindo, repete. Levanta. Já se. Vai subir.
Alô, galera, ligados no Carnaval, no segundo Mocidade Olerense Convida. Agora eu vou entrevistar aqui uma figura ilustre, né? Porque é uma representação daqui do distrito, que vai falar pra gente um pouquinho. Quem é você? Se apresente, fala aí pro mundo do samba quem é essa pessoa. Olá, galera, aqui quem fala com vocês é Nelson Martins. Atualmente eu sou o apoiador cultural das escolas de samba e do São João e folclores dentro de Coraci. E também sou apresentador de todos os, praticamente de todos os concursos que tem dentro de Coraci. Esse ano eu vou sair como destaque de chão na Mocidade Olariense, que na realidade, desde quando? 1983, a minha mãe com meu pai sempre vem saindo e esse vai ser o meu primeiro ano na escola. Também já fui destaque de chão no Boêmios da Vila Famosa e Canal 19. E espero, claro, que não somente como apoiador, mas como divulgador, como apresentador do programa de rádio Sorriso e Alegria, venha contar todas as histórias e as maravilhas da peripécia de alegria do nosso Carnaval 2023. Beleza, esse é o homem, olha aí. Quem quiser se informar de carnaval em Coraci, tá aqui o homem. Beleza, ligado no Carnaval, segundo Mocidade Olariense Convida.